Olha, através do Zap nós recebemos a denúncia sobre o Centro Municipal de Educação Infantil, vice-governador Francisco Melo. Essa escola fica lá no Vergel do Lago. Minha gente está cheia de goteira. Fica quase impossível aprender em um ambiente assim. E não é o único problema por lá, não, viu? Acompanhe na reportagem de Mônica Ermírio. Um local que deveria ser de acolhimento e seguro para as crianças está se deteriorando a cada dia. O SEMEI, vice-governador Francisco Melo, no conjunto Virgem dos Pobres 1 no bairro do Vergel, está há praticamente 30 anos sem uma boa reforma estrutural. As paredes estão assim, cheias de lodo por todos os lados. O mofo faz parte do dia a dia das crianças. A Tamires tem uma filha de três anos e meio. Ela resolveu colocar a pequena nessa escola pela qualidade do ensino e pelo carinho dos profissionais. Mas, pelos problemas estruturais, o coração da mãe aperta toda vez que a criança vai para a escola. Quando começa a chover, a escola fica. Crítica, tem que vir buscar as crianças até na chuva, porque não tem como deixar as crianças aqui na sala. Quando começa a chover, a sala fica toda empastada de água. As crianças só gostam muito de estar correndo e não podem, porque vai medicar e meter a cabeça no chão. A direção do e vice-governador Francisco Melo, está ciente de todos os problemas. Mas a diretora Andréa de Barros diz que não pode fazer nada, porque depende da prefeitura para realizar as melhorias, que já foram prometidas e até agora nada foi feito. Na verdade, promessas nós temos muitas. E assim, cobranças, né? Porque a gente já enviou vários ofícios comunicando a situação do SEMEI, porque nós somos um centro municipal de educação infantil. Atendemos crianças de 2 a 5 anos e 11 meses de idade. Nos dois turnos, temos 256 crianças. E assim, quando chove, fica praticamente impossível o atendimento a essas crianças. Ainda, segundo a Andrea, quando chove, a situação das salas de aula é essa: chove fora e dentro da escola. Várias salas de aula chove que jorra água pela parede e isso assim prejudica demais a permanência das crianças de forma é, como deve ser, né? com segurança, de uma forma saudável. Além de todos os problemas estruturais apontados pela direção e pelas mães dos alunos, outra coisa aflige demais o coração de quem precisa deixar os filhos aqui durante o dia: é a falta de segurança. A escola não tem porteiro, o que deixa as crianças à mercê de qualquer pessoa entrar na unidade de ensino. Medo e insegurança que poderiam ser resolvidos com um olhar mais atento das autoridades. Então a gente só quer mesmo a reforma que o prefeito ele olhe pela escola, ele olhe pelas crianças, que eles vão fazer uma visita aqui e ver a situação da escola. O fardamento das crianças que elas também não tem fardamento. Né? Minha filha vem com roupinha de casa, como muitas também vêm com roupa de casa porque eles não têm fardamento. Porque eles prometeram dar fardamento, mas até agora eles não deram fardamento das crianças. Eu não sei qual é o problema mais grave aí. Tem vários para a gente elencar. Talvez seja esse mesmo, né? O da goteira, da falta de infraestrutura. A reportagem diz que há quase 30 anos não é feita uma reforma aí nesse centro, que vou até falar aqui de novo para o pessoal aí da Secretaria de Educação, caso tenham esquecido que ele existe, é bom até anotar, viu, pessoal? É o Centro Municipal de Educação Infantil, vice-governador Francisco Melo, É esse o nome, tá bom? Do centro, fica ali no Vergel, caso vocês não conheçam, né, não estão lembrados. Pois é, a gente foi lá e conferiu esse, esse problema aí, uma situação de risco para crianças que estão por aí. Agora, se cair um pedaço da estrutura, aí corre né, para fazer uma reforma emergencial. Quer dizer, se tem dinheiro para fazer um reparo emergencial, por que também não tem dinheiro para fazer o básico? Melhorar a infraestrutura da unidade onde tem várias crianças. Esse é só o primeiro problema. Falaram aí do mato, falaram que não tem porteiro, disse que nem farda tem. O que é está que acontecendo? É melhor fechar desse jeito. Né? E botar as crianças para estudar em outro canto. Vai para outra, outra creche, que essa daqui não tem, não, condições mais, não, daqui a pouco. Em atenção à prefeitura aí, viu? Vamos ter um. Vamos trazer aqui a resposta, né? Vamos ver aqui então, é, em nota, a Secretaria Municipal de Educação informa que as obras na Escola Vice-Governador Francisco de Melo já foram autorizadas. Que coisa boa, né? A empresa responsável pelos reparos deve iniciar a reforma na próxima semana. Veja que coincidência, depois que a gente esteve por lá, né? Que coisa maravilhosa. A gente não teve ainda um posicionamento sobre a farda das crianças, mas está aí. Segundo funcionários, 30 anos sem reforma. 30, mas... Que coisa maravilhosa semana que vem, viu? Começa a obra por aí nessa creche. Que coisa boa, né? Vamos cobrar, vamos continuar acompanhando essa transformação que já podia ter sido feita há muito tempo, viu? Uma vergonha 30 anos nem na nossa casa a gente fica desse jeito. Quanto mais numa creche cheia de criança.